Nerds. Bem-vindos, nerdinhos tetudos, fãs de jogos. Aqui quem fala é o Ogro, analista de eSports, trazendo vídeos de Lost Ark para vocês. A primeira e mais frequente pergunta que eu recebo na live, geralmente, é: Ogro, como eu escolho a minha classe? Qual é a melhor classe? Qual é a melhor classe para mim, né? Cada player tem um gosto e é isso que a gente vai discutir agora. Então, how will you fight, tá? A primeira coisa que vocês têm que saber sobre o Lost Ark é que todas as classes são de DPS. É claro que elas têm um gostinho diferente, mas todas as classes causam dano. Você não tem uma classe que é especificamente de tanque ou uma classe que é especificamente de curandeiro. Todas elas vão bater, umas mais, outras menos, umas mais em área, outras mais focadas, uma com controle de grupo, outras com outras propriedades, né? Com burst damage, com dot, etc, né? Dot é damage over time, né? Dano periódico, pode ser veneno, pode ser fogo, pode ser sangramento, essas coisas. Então a dica que eu tenho para vocês é o seguinte: escolham a sua classe como se você fosse fazer um personagem de RPG de mesa. Não sei se vocês já jogaram RPG de mesa, mas imagine qual tipo de personagem você gostaria de interpretar. O seu perfil, o que se adequa melhor ao seu jeito de jogar? Você gosta mais de ser um personagem corpo a corpo? Você gosta mais de ser um mago? Você gosta mais de ser um arqueiro? Você gosta mais de ser um ladino DPS? Você gosta mais de ser suporte? A gente vai cobrir todas essas possibilidades. Primeira possibilidade: eu gosto de ser suporte, tá? Suporte. Eu gosto de ajudar a minha equipe e não me importo tanto com o meu desenvolvimento, com o meu dano individualmente. A minha função é ser um team player. Você tem três opções dentre as 15 classes que vêm para o sul-americano, né? Já no russo e no coreano, já passam de 22 classes o Lost Ark. Essas classes vão sendo liberadas com patches mais avançados, com partes diferentes da aventura, tá bom? Então a gente começa. Se você gosta de suporte, você tem três opções. Você tem Bardo, que é um mago, né? Obviamente ele vai ter mais alcance. Ela é mais frágil, porém tem uma capacidade muito interessante de construir escudos, né? De absorver dano pro seu time e também de curar. Além de ter bastante dano em área e possibilidades de crowd control, né? Controle de grupo. Stun em área, lentidão, coisas desse tipo. Outra possibilidade é você escolher o Paladino, que também tem propriedades muito parecidas com a propriedade do Bardo, que é de criar escudo e também recuperar vida, porém é uma classe corpo a corpo e mais resistente. Não tem tanta mobilidade e controle de grupo como o Bardo tem, porém ele bate mais e tem o downside, né, a desvantagem de ser mais lento de chegar no seu alvo. E você tem também o Gunlancer. Eu vou colocar o Gunlancer nesse bolo, tá? Ele é o único tanque do jogo. Embora nesse jogo os chefes e os monstros não tenham agro, que é aquela característica que permite que ele fique focado em um jogador só. Então os chefes eles atiram e focam todos os jogadores, beleza? E o Gunlancer é o personagem mais resistente defensivamente. E ele consegue absorver dano com seu escudo e também criar escudo, criar barreiras para o seu time. Porém, ele tem a desvantagem de não conseguir curar, assim como o Paladino e o Bardo. Mas também é um personagem de suporte e é considerado o tanque do jogo, né? Nós temos classes, claro, que aguentam dano, mas ele é o tanque. Inclusive sendo a única classe que usa espada e escudo, ou uma lança e um escudo. Se você gosta de mago, mago, feitiçaria, teleporte, magias elementais, você tem uma opção apenas no sul-americano e no norte-americano, que é a feiticeira. Se você gosta de dano à distância, aí você tem os atiradores, né? Os gunners. Você tem o artillerist, que carinhosamente a gente chama de artilharia, que dentre os rangers, dentre as classes que atiram de longe, é o tancão delas, tá? Ela tem um alto poder de dano, tem alto poder de alcance, e também tem várias skills explosivas de área de efeito e também atordoamentos. O grande problema é que ela é altamente imóvel, uma classe lenta, inclusive podendo virar uma turret, né, um canhão dentro do campo de batalha, assim ficando com zero movimento, porém ela dá um dano bem cabuloso. Você tem o Sharpshooter, que é efetivamente um arqueiro que também tem uma adaga, então ele é versátil entre mobilidade, tiros à distância, tiros carregados, tem algumas armadilhas também que você pode usar, é bem versátil no PvP inclusive. E o Deadeye e o Gunslinger são a versão feminina e masculina da mesma classe, tá? Que é uma classe que joga com revólver, com escopeta e com rifle de sniper, e você tem que manipular essas três armas.
São as duas classes com a mecânica mais complicada do jogo. Então, se você gosta de jogar tendo trabalho nas teclas para causar o seu dano, tendo aquele trabalho para ter um extra mile, também é uma classe que é muito versátil e que compensa quando você entende a classe e você usa ela de uma forma excelente. Ela tem um desempenho além das outras, mas é bem difícil de jogar. Agora, Ogro, eu quero jogar de personagem corpo a corpo. Aí você tem uma gama gigantesca de opções, tá? O personagem corpo a corpo mais resistente que existe é o Berserker. Ele é uma derivada da classe de Warrior e é uma classe que, como o nome já diz, ela entra em fúria, né? Ela tem ali um medidor de fúria e você pode usar essa fúria para ter um modo furioso que aumenta a sua velocidade de ataque e o seu dano durante alguns momentos, tá? Ela também tem excelente mobilidade e tem capacidades de controle de grupo. Se você quer uma classe com características de dano corpo a corpo e mais mobilidade, não tanta defesa como o Guerreiro Berserker, você tem as possibilidades dos artistas marciais e dos assassinos. A diferença, os assassinos usam armas e tem muitas vezes poderes demoníacos, né, como o Shadowhunter, e os artistas marciais são mais com os punhos ou com o Ki, né, energia espiritual. A Wardancer e o Striker são duas versões da mesma classe, apenas muda o sexo, tá? E é uma classe extremamente fácil para iniciantes. É uma classe que você precisa apertar poucos botões para fazer ela funcionar bem. E são artistas marciais que funcionam com golpes elementais. Fogo, gelo, raio, etc. As duas, tá bom? Scrapper é um batedor corpo a corpo, mas com golpes pesados, golpes de concussão. Ela também tem movimentos mais lentos, porém movimentos que arremessam, movimentos que atordoam. Então é uma excelente opção para PVP. A Soulfish é quase que um fanservice, né, de Dragon Ball. Ela é um fighter, né, ela é um artista marcial que tem ataques mistos entre alcance e entre corpo a corpo. Então ela lança sua energia como se fosse um Kamehameha, ela tem Jinkidama e ela tem níveis de Ki que ela vai explodindo e canalizando para aumentar os seus status como velocidade de ataque, velocidade de movimento e também taxa de acerto crítico. As duas classes de assassinas que nós temos aqui são parecidas com as classes de artistas marciais. A diferença é que elas têm mais dificuldade de acertar em área, né? Elas dão um dano um pouco mais focado, mas têm a mesma mobilidade, não tem tanta defesa, assim como os artistas marciais, em relação aos guerreiros, por exemplo. Então, são classes móveis, são classes focadas em ataque, movimentar, bater, causar o seu dano e sair. E aí você escolhe. Se você tem esse gostinho, né? Todas as classes são muito balanceadas e muito competentes. E se você quer ter esse gostinho de jogar com espadas, de jogar com lâminas ou de jogar com fist weapons, né? Como os artistas marciais aqui têm seus punhos e etc, né? Ou até mesmo o charm, né? Da Soulfish, que é esse emblema que fica correndo atrás dela, seguindo, né? Flutuando. Então são diferentes estilos. Se você quiser jogar de corpo a corpo, né? De classes corpo a corpo, aí você vai ter mais dificuldade para escolher entre. Nós temos o quê? Berserker, mais 4, 5 opções, 7 opções no total. Aí você precisa ver vídeos de classe por classe para você ver o que se encaixa mais no seu estilo de jogo. As outras funções já estão bem explicadas, beleza? Espero que eu possa ter ajudado todos vocês, espero que vocês tenham gostado. Deixe o seu like, compartilhe e se inscreva no canal. Lives todos os dias em twitch.tv/joguecomoogro, @joguecomoogro no Instagram e no TikTok. Um beijo do Ogro, nosso conteúdo é diferente.